A Sony, pessoal, tá desenvolvendo o novo filme solo do Kraven, que parece que vai contar com o embate entre dois vilões do Cabeça de Teia. Nesse vídeo de hoje eu vou te passar todos os detalhes sobre essa notícia e vamos descobrir quem é que pode ser esse segundo vilão do Homem-Aranha que pode aparecer no filme do Kraven. E aí, tá preparado? Então já chega nesse vídeo deixando seu like e também se inscreve aqui no canal. Mas e aí, você já fez isso? Então agora, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Nunca foi tão fácil criar um canal no YouTube ou mesmo editar vídeos com uma alta qualidade. E você pode fazer tudo isso usando o Wondershare Filmora, que acaba de lançar a sua nova versão, que é o Filmora 10. O aplicativo funciona tanto no seu computador quanto em seu celular, iOS ou Android. A interface do aplicativo é muito fácil de entender, pessoal, e qualquer pessoa consegue editar por lá. Não tá acreditando? Então se liga só. Lá existe um novo recurso chamado o Motion Track, que permite com que você grave o movimento de um objeto automaticamente. Bem nesse estilo que vocês estão vendo aqui. É isso aí, nerdizada. Uma coisa que leva tipo um tempão pra fazer em outros programas de edição, no Filmora 10 é super rápido. E ó, eu nem vou mencionar aqui os efeitos de transição e de texto que estão por lá. E cara, são super fáceis de usar. É basicamente você arrastando pra track e... é isso, tá pronto. Ai, Eric, mas eu acho que eu não vou aprender a mexer, mano. Eu preciso, sei lá, de umas aulas, sabe? Relaxa, nerd. A Filmora tem o canal oficial deles aqui no YouTube, com mais de 200 vídeos que vão te ensinar a você aperfeiçoar a sua edição. Então não perde mais seu tempo, clica no primeiro link que tá aqui na descrição e baixa o Wondershare Filmora 10. Depois de muitos rumores e muita especulação, a Sony finalmente está avançando com o filme Kraven o Caçador. O novo spin-off do universo do Homem-Aranha tem estreia marcada para janeiro de 2023. E sabe qual é o mais da hora dessa notícia, pessoal? É que o filme do Kraven, pelo menos lá no comecinho, né? Era apenas especulação, apenas rumor. Eu sei que tem muita gente que acompanha aqui o canal e não gosta tanto assim de rumor e especulação, mas vocês estão vendo, né, pessoal? Uma hora ou outra, esses rumores realmente se concretizam. É claro que eu não vou negar que tem muita coisa que não vira realidade, mas volta e meia, alguns viram, como por exemplo, o filme do Kraven. Muita gente falava, não, pô, filme do Kraven, mano? O que é que vão fazer? Se fosse usar o Kraven, ter que usar em Homem-Aranha 3 pra caçar o Homem-Aranha agora que é fugitivo e tudo mais. Mas a gente tá vendo que a trama pra Homem-Aranha 3, mano, ela tá seguindo os caminhos bem diferentes do que o Kraven vai caçar o Homem-Aranha. É um negócio que possivelmente vai envolver o multiverso e até mesmo versões anteriores, não só do Homem-Aranha, mas também versões de outros vilões do passado do Miranha. Assim como foi feito com o filme do Venom e com o filme do Morbius, o filme do Kraven irá seguir um dos vilões mais populares do Homem-Aranha, que no caso será interpretado por Aaron Taylor-Johnson. Eu te conheço, eu sinto que eu te conheço. Eu também sinto que te conheço, é esquisito. E sim, eu sei que você achou esse nome familiar, porque esse cara é o mesmo ator que viveu o Mercúrio lá em Vingadores A Era de Ultron. Peraí, Eric, como assim? Isso quer dizer que o Mercúrio do CM em outro universo é o Kraven? É isso, então? E sim, pessoal, é isso mesmo. Esse é um negócio bem legal de conversar, né, pessoal? Até porque um dos próprios CEOs da Sony disse que existe um plano. A Marvel e a Sony, elas estão conversando e eles querem fazer alguma coisa para que o universo de filmes da Sony se conecte com o UCM. Esse CEO da Sony chegou até mesmo a falar que depois de Homem-Aranha 3, as coisas vão ficar ainda mais claras pra gente. Já dá pra entender o que eles querem fazer. Só que depois desse filme, o negócio vai ficar muito mais evidente. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Eu não sei pra você, mas eu acredito que, putz, eles vão querer fazer a junção entre estúdios, né? Unir esses dois universos. Fazer com que esses vilões do Homem-Aranha que já tem filme, né? O Venom, o Morbius, até mesmo o Kraven, venham para a realidade do UCM. E como isso vai acontecer? Bom, a gente tá vendo algumas coisas bem interessantes acontecendo na série do Loki. Será que a gente vai ver alguma coisa se desencadeando por causa daquilo? Será? Eu gostei muito de uma explicação que a gente teve nesse último episódio de Loki, falando sobre as variantes. Um dos agentes da TVA chega a explicar como é que funciona uma variante e que nem sempre a variante vai ter as mesmas características físicas de uma outra variante. Ou seja, pessoal, imagina só o Homem-Aranha do Tom Holland. Exatamente, tá aqui o Homem-Aranha do Tom Holland e tal, só que nesse universo do Sam Raimi, o Homem-Aranha do Tobey Maguire não tem as mesmas características do Homem-Aranha do Sam, que no caso é o Tom Holland. E a mesma coisa funciona pro Homem-Aranha do Andrew Garfield. Essa é uma boa explicação do porquê em outras realidades a gente não tem aquele mesmo personagem tendo a mesma aparência. Tá, mas o Mercúrio do Sam vai ter a mesma aparência do Kraven o Caçador? Que? Pessoal, eu sei que isso é confuso. Putz, é muito confuso, pessoal. Quando a gente trabalha com multiverso, o negócio fica muito confuso e a gente acaba indo por muitos lados. Essas linhas do tempo são tão confusas. Mas basicamente, sim, pessoal. O personagem Mercúrio existiu dentro do UCM com as características físicas do Aaron Taylor-Johnson. Só que no universo da Sony, talvez exista um Mercúrio espalhado por lá, só que aquele Mercúrio que existe no universo da Sony não é o Mercúrio do Sam, não tem as características físicas do Aaron Taylor-Johnson. Quem tem as características físicas do ator é o Kraven o Caçador. E como o próprio agente da TVA explicou, não é sempre que uma variante vai ter as características físicas iguais a de outra. Existem algumas que têm algumas diferenças, mas nem todas são assim. Algumas variantes são iguais, são parecidas. Elas são quase iguais. Mas enfim, pessoal, como eu falei ainda há pouco, cara, se a gente ficar falando de multiverso, o negócio vai pra muitos lugares, já sei muito, nossa, a gente vai ficar umas 1000 horas aqui falando, entendeu? Então, vamos voltar pro assunto principal da notícia, né, que é o que interessa mesmo. Com a exclusividade do The Illuminerge, foi revelado que a Sony busca atualmente um ator para interpretar o Camaleão, vilão que será o principal antagonista de Kraven na trama. E pô, cara, o Camaleão é um vilão que eu gostaria muito de ver já lutando contra o Homem-Aranha. É claro que se houver essa união entre estúdios, o negócio vai acontecer. O Camaleão é muito interessante, pessoal. Muito interessante mesmo. E ver esse personagem sendo introduzido nesse filme é muito da hora. Eu digo isso porque imagina só a trama. A gente tem um caçador, que no caso é o Kraven. Ele tá caçando a presa dele, que possivelmente é o Camaleão. E essa vai ser uma caçada bem interessante, porque o Camaleão consegue mudar de aparência. E isso é muito da hora. Hoje à noite nós comemoramos. Com uma caçada? Exato. Pois amanhã nós caçaremos. Nos quadrinhos, o Camaleão e o Kraven já até foram revelados como meio-irmãos. Enquanto o Kraven é fascinado pela caça, o Camaleão é o mestre dos disfarces. O vilão Camaleão utiliza de todas as suas técnicas para manipular a sua aparência física. Eu acredito que talvez a gente tenha o Camaleão cometendo alguma espécie de crime bem pesado mesmo, e que, putz, devido a ele se disfarçar de outras pessoas, cara, é quase impossível capturar esse cara. E, sei lá, alguma pessoa, o governo, sei lá, vai chamar o Kraven pra caçar esse cara. Eles querem esse cara capturado. Só que aí o Kraven vai ter uma bela de uma caçada difícil, porque o cara é mestre dos disfarces. Caralho, o maluco é brabo. É sério, pessoal, eu tô ansioso por esse filme. É claro que tem muita gente que não gostou tanto assim do Aaron Taylor-Johnson como o Kraven. Bom, eu vou falar aqui pra vocês que logo quando eu olhei, eu falei, putz, mano, esse cara, sério, acho que a gente poderia colocar, sei lá, um Jason Momoa. Putz, um Jason Momoa vai ficar da hora, né? Imagina só. Ou até mesmo um Keanu Reeves. E eu vou até dizer aqui pra vocês, pessoal, a Sony tava atrás de outros atores antes do Aaron Taylor-Johnson. Mas o cara acabou sendo escolhido, né? Pra vocês terem uma ideia, o Aaron Taylor-Johnson não foi a primeira opção da Sony para esse filme. Eles queriam apostar muito alto nesse filme. Tanto é que eles estavam atrás de alguns atores bem grandes de Hollywood. De acordo com o jornalista Justin Crow, a Sony acabou indo atrás de atores de grande porte, como Brad Pitt, Keanu Reeves, John David Washington e também Adam Drive para o papel de Kraven. A Sony foi atrás desses caras, só que não teve jeito, pessoal, não rolou. E tipo assim, eu sei que tem muita gente que não gostou do Aaron Taylor-Johnson como Mercúrio. Só que é só a gente parar pra pensar, pô. A Sony parece que é aquela pessoa que gosta de dar a segunda chance, né, pro ator. Assim como a Sony fez com o Jared Leto, dando o papel de Morbius depois do seu Coringa, que acabou não agradando muita gente, agora ela tá dando uma segunda chance pro Aaron Taylor-Johnson. É claro que eu sei que tem muita gente que ainda gosta daquele Mercúrio, quer muito ver ele de volta, queria ter visto ele em WandaVision. Então, faz o seguinte, deixa aqui nos comentários o que você acha. Tá ansioso pra esse filme do Kraven? Você por acaso curtia o Mercúrio do Aaron Taylor-Johnson? Gostaria que por acaso ele voltasse no futuro? Deixa a opinião e também as teorias de vocês do que pode rolar nesse filme do Kraven aqui nos comentários. Se curtiu o vídeo, deixa o like e também se inscreve no canal. Obrigado de coração a você que assistiu esse vídeo até aqui. Um beijo, um abraço e até a próxima. Tchau!